Considerando a proposição P, se nesse jogo não há juiz, então não há jogada fora da lei. Julgue o item acerca da lógica sentencial. A proposição P é equivalente. Opa, problema de equivalência, tá? Galera, vou falar aqui direto com vocês. Equivalência, gente. Se liga. Equivalência, pessoal. Se liga. Ah, legal. Ó, se liga. Equivalência, meu povo. Tem duas que vocês precisam saber. As duas equivalências relacionam o conectivo sem então. Nesse caso, eu tenho sem então. Ó. Se nesse jogo não há juiz, então não há jogada fora da lei. Deixa eu jogar essa parada aqui para baixo, que aí fica melhor para a gente trabalhar. Valeu? Acho que assim fica melhor. Vou jogar aqui. Ó. Aí, ó. Jogar mais para frente. Vamos lá. Vamos lá. A equivalência. Galera, na SESP, na prova do SESP-SEBRASP, é muito tranquilo de você saber qual equivalência tem que usar. Renato, você fala que é muito tranquilo porque você é professor. Não, cara. Por quê? Aqui está o conectivo sem então, na frase, tá vendo? Aqui ele afirmou o ou. Cara, se ele te dá o sem então e afirmou o ou, estamos diante da equivalência 2. Sempre que tem essa troca de se então com ou é equivalência 2. E eu vou botar aqui em cima, para quem não sabe, como é que é a equivalência 2. A equivalência 2 é o se então, tá? É o se então com ou. Se então com ou. E você usa o quê? Você usa o Neymar. Que é o Neymar, Renato? Nega da frente. Bota o ou e mantém a de trás. É isso. Você usa o Neymar. Show de bola. A galera já jogou aí. Neymar. Zero trauma. Então a primeira coisa que a gente vai fazer, vai tirar o se então e vai colocar o ou. Beleza? Vai tirar o se então e vai colocar o ou. Primeira coisa que a gente vai fazer. Vai tirar o se então e vai colocar o ou. Por que eu sei que tem que ser equivalência 2, Renato? Porque eu sei que equivalência 2 é o se então com ou. Vou botar aqui. Se então com ou. E eu sei que nela eu uso o Neymar. E aqui, ó, ele me deu o se então aqui. Olha como fica mais simples na SESP. Me deu o se então e deu o ou aqui. Só pode ser equivalência 2. Eu não tenho dúvida em qual usar. Uma vez que eu troco isso, eu boto o Neymar para jogar. Ó. Nega, mantém. Velho, fica ligado que isso vai cair na prova da PCDF, tá? Fica ligado mesmo, meu irmão, que isso vai cair na prova. Nega, mantém. Nega da frente. Nesse jogo não há juiz. Como é que fica? Nesse jogo. Há juiz. Nesse jogo já há juiz. Ou mantém. Não há jogada fora da lei. Vai ficar não há jogada. Não há jogada fora da lei. Acabou. Não há jogada fora da lei. Morreu. Essa é a equivalência. Vamos ver se está escrito isso ali. Vamos lá. Nesse jogo há juiz ou não há jogada fora da lei. Tá certo, galera? Tá a mesma coisa? Sim. Se eu confrontei e deu sim, o item está certo. Acabou. Opa, gostou dessa dica? Então, se você quer acertar 80% ou mais na prova de raciocínio lógico da INSS, então você precisa vir para o grupo dos 5% no nosso curso para o INSS. Tá aqui o link na descrição para você fazer a sua matrícula e chegar ao seu próximo nível no raciocínio lógico gabaritando e usando a seu favor. Você sabia que 95% dos estudantes saem do ensino médio sem um conhecimento adequado? E apenas 5% têm esse conhecimento adequado. Logo, são esses que passam no concurso. Então, se tu quer passar no concurso, você precisa usar o raciocínio lógico ao seu favor. Então, ó, já clica aqui na descrição e faça sua matrícula no nosso curso do INSS e venha para o grupo dos 5%, um grupo de alunos que estão acertando 80% ou mais em qualquer prova de concurso, utilizando o método MPP para gabaritar. Tamo junto, para cima deles e vejo vocês nas aulas do curso. Até lá!